semana passada ele estava viajando buscando as melhores ofertas para você. E eu tô chegando aqui na CK Automóveis com ele, o cansadão, bonitão de BH, com as melhores ofertas. É isso aí, vem aqui comigo! C4 Cactus 2020, carro completaço, de R$84.900, hoje R$78.900, e eu tô doido, hein? Meu Deus do céu, tá doido mesmo com uma oferta dessa? É pra você aproveitar agora mesmo. Agora, olha só, gente, esse Sonic... Olha esse Sonic LTZ, completaço, automático, banco de couro, carro maravilhoso pra você e pra sua família. Olha o preço, R$45.900. Hoje eu faço R$41.900, é só aqui na CK. Botando pra quebrar os preços aqui agora, tá procurando um carro maior, luxuoso pra sua família? Olha só esse Elantra. Esse é um Elantra automático GLS 2012, carro a toda prova. De R$58.900 por... R$51.900! Olha, você já viu que ele, ó, tá doidão, derrubando todo o preço. Então passa aqui na CK Automóveis pra garantir o seu carro novo. Vem!